eles continuam a lutar como dragões, cuspindo fogo, canalizando negativas vibrações. Estranhos, semelhantes, disputando poder, disputando poder, dispostos a derrubar, acostumados a se esconder, falsos e covardes tentando sugar dos demais a força e a vida esquecida em seu interior. Fracos, invejosos, incapazes de apreciar a qualidade e de reproduzir o amor. Naya Bing só quer Rastafari me deu.